Acho que passa. O chinelo ficou, hein? O chinelo ficou já. É, vai procurar o chinelo agora. Segura aí. O chinelo ficou, mas a moto sai. Tá porra, o bagulho é fundo, hein? Caça o chinelo, se você não achar, compra outro. Deixa aí de brinde. Nossa! Mas é ruim, porra. Olha o escapamento onde tá, cara. Olha o pé de barro. Ah, porra. Olha ali como tá. Entrou no barro foi ela, porra. O que você tem a dizer? Nós é ruim, caralho. Agora vamos lavar, vamos lavar. Nossa, olha o estado disso. Falei que ia colocar essa porra no barro. É Honda, caralho. Honda Vivo. Com aquela poça ali que era maior, né? Ruim é nóis, caralho. Fio. Ai, Poca. Teu pai é doido, hein? Teu pai é doido. Olha isso. Meu Deus. Eita porra. Lancei outra tatu, ó. Sério, papai. Viveu. Mas aí, ó. A relação tá zero. Viveu o barrão passando. Sério. Vamos ver se sai agora, né? Ou vai ter que lavar na VAP. Ai, Deus é foda, hein? Meti no barro e viveu. Saiu vídeozão no canal. Segue lá. Fechou? Procura lá na plataforma do YouTube. E marcha, fio. Vamos lavar aqui. Partiu o treino. Partiu pra onde? Grau.